Oi pessoal, tudo bem? Eu sou Haroldo de Oliveira do seu canal English for Dreamers. Mais uma vez aqui eu queria dar sequência a esse Pronunciation Principle, ok? Falando de vogal, falando de consoante, falando, enfim, das letras nas palavras, de várias formas, de vários sons. Eu queria falar da letra U e um pouquinho da letra Y hoje, né? A letra U, eu considero essa letra U especial, essa vogal, no inglês. Ela se apresenta com vários sons. Ela pode ser considerada uma semiconsoante. Ok, gente? Ela pode ser considerada semiconsoante por não ser considerada vogal na pronúncia. Caso de university, universidade, university, pode não ser considerado uma consoante. E muda o artigo indefinido que vem antes dela. Então, enquanto eu falo an apple, uma maçã, eu posso falar a university. Ok, pessoal? É muito específica essa letra, essa vogal. Assim como o Y. No Y eu falo a ear, e não an ear, considerando o Y uma semiconsoante. Não teria um som de vogal, teria um som de uma semiconsoante. Alguns gramáticos chamam de semiconsoante. Vogal de fato não é, o Y não é uma vogal. Então ele tem esse papel de uma semiconsoante, por isso o artigo indefinido, no caso, um ano, a year, a gente vai escrever e vai falar a year e não an year, como an apple, não vai ser an, vai ser só o a, não vai ser an, vai ser só o a, ok? Falando então, pessoal, da letra U, como eu prometi para vocês, tem vários sons. Então vamos lá. Ó. Tem o primeiro som, é o próprio som da letra U. O próprio som da letra U, you, para a gente começar falando da letra U, é um pronome. Lembra quando você estuda verbo to be, que você fala I, you, he, she, it, we, you and they. You é o som da letra U, é um pronome, o pronome you, ok? Então você começa falando you para pronunciar a própria letra. Depois, super, super, music, de música, super, de super, huge, começa com H, H-U-G, huge, enorme, imenso, huge, ok? Depois, outro som, run, verbo correr, run, fun, verbo se divertir, cut, o verbo cortar, to cut, depois, up, para cima, down, para baixo, up, o nome do carro da Volkswagen, up, Volkswagen up, ok? Percebe como o som muda? Interessante, né? Então eu tenho computer, computer, eu tenho um som mais literal da letra U para computador, computer, ok? O verbo usar, to use, o verbo usar. A palavra museu, museum, a palavra museu, né? Depois, student, estudante, student, ok? Produce, o verbo produzir, produce, ok? Depois, tuna, o atum, tuna fish, o atum. Depois, butter, butter, inglês britânico, para manteiga, butter, inglês americano, manteiga, butter, ok? Butter.
Depois, excuse. Excuse me, quando eu vou pedir desculpa. Excuse me. University, já falei aqui. Sunny, ensolarado. Sun, o sol, S-U-N. Sunny, assim como funny, sunny. Funny, o engraçado. Sunny, o ensolarado. Você tem também a pronúncia quando você fala give to us, give this present to us. Dê esse presente pra gente, pra nós. Esse us, olha a diferença de som. Us, o S. Us. Também é um som de U. Ok, pessoal? Por enquanto era isso que eu tinha para falar para vocês. Se inscreve no canal, posta comentário, fala com a gente, dá like no vídeo. E muito obrigado pela sua audiência e até mais.